é o rap. Entrei errado. Esse é o rap. Não, é hip hop, né? Tá. Esse é o hip hop que fala da realidade, porque o hip hop fala da realidade. Se bem que mais ou menos, porque o 50 Cent faz hip hop, só que ele fala de outra realidade. A realidade dele envolve dinheiro, joias e mulheres. Se bem que na minha realidade também tem uma quantidade considerável de mulheres. Mas eu acho que eu não devia ter falado isso. Essa é a minha realidade, qual sua realidade? Tem várias realidades, mas a realidade é que eu fiquei repetindo várias vezes. Realidade. Essa é a minha realidade, qual sua realidade? Tem várias realidades, mas a realidade é que eu fiquei repetindo várias vezes. Realidade. Todo dia eu acordo e saio na rua. Mentira. Todo dia eu acordo e tomo café. Depois eu escovo os dentes, logo em seguida dou uma lida no jornal. É, às vezes eu nem vou na rua, eu fico mais em casa. Mas quando eu vou, eu danço break na Lagoa, eu danço break no Flamengo, eu danço break na Lagoa, eu danço break no centro com um velho, eu danço break com o barco do Ike de fundo, eu danço break com a de negro na escada de incêndio. Só que na verdade eu nem danço break, e o Adnê só entrou nesse clipe pra ter alguém que saiba cantar. Realidade, qual sua realidade? Tem várias realidades, mas a realidade é que eu fiquei repetindo várias vezes. Realidade. Essa é a minha realidade, qual sua realidade? Tem várias realidades, mas a realidade é que eu fiquei repetindo várias vezes. Realidade. Na realidade isso é figurino. Na realidade esses sinos são imagem de arquivo. Na realidade eu baixei essa base. Passo 1, entra na internet. Passo 2, entra no site de baixar a base. Passo 3, baixa a base. Passo 4, só vai até o passo 3. Na realidade eu não sei por que eu uso bigode. Na realidade eu não sei por que eu tô revoltado. Na realidade isso é um óculos 3D. Na realidade isso aqui é um banheiro. Na realidade a minha realidade não é a realidade do hip hop. Só que eu acho maneiro. Ribeiro não veio na gravação e por isso eu tive que tocar uma guitarra de videogame. Na realidade a guitarra nem tá ligada.